Ora, boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo e hoje vou ensinar-vos como fazer uma katana usando folhas de papel, como vocês tanto pediram. Então bora lá o tutorial passo a passo, pois podem ser samurais como eu. Então bora lá pessoal, primeiro vão dobrar uma folha ao meio, encare bem. Nesta parte vão dobrar quase para a linha do centro, vão deixar uma pequena distância entre a linha vincada e a extremidade da folha. Dobrem para cima da linha vincada e deem duas voltas até chegar à linha do centro, ok? Tem que terminar mesmo na linha do centro. De seguida é só fazer o mesmo para a outra parte, como é óbvio. Eu já tinha feito uma espada usando este processo, quer dizer, não era uma espada, era uma adaga, ou seja, era uma espada mas pequenina. E aí vocês pediram para eu fazer uma maior e aqui estou eu a fazer. Tenho que usar fita para prender uma parte à outra, convém que seja uma fita transparente, porque se for colorida não fica assim tão bem. Dobrem desta maneira para dar aquele aspecto de lâmina afiada típico das katanas, ok? E agora vamos fazer mais uma parte, mas a diferença é que nesta parte vocês vão deixar uma distância maior. Isto para quê? Para que depois vocês consigam encaixar uma parte da lâmina na outra, ok? Pronto, de resto é tudo igual. Agora, acabar no centro, sobrepor uma parte à outra e prender com fita outra vez. Vejam aqui, uma lâmina é maior que a outra e vão pôr a lâmina pequenina dentro da grande. Não é preciso empurrarem muito, só um bocadinho, porque se empurrarem muito vai perder tamanho, ok? No final é só prender com um bocadinho de fita. Aqui a parte da ponta, isso depende do vosso gosto, mas convém que vocês não façam isso muito afiado para não ser perigoso, ok pessoal? Rola aqui uma folha como se fosse uma rifa. Vamos precisar de fazer dois tubinhos como este, uma vez que a lâmina é grande, e no final prender um tubinho ao outro. Se vocês quiserem, podem usar uma folha de jornal grande e enrolar, ok? Vejam, pus papel num lado e agora vão pôr também no outro. Pronto, numa parte tem que ficar mais papel, ok? A parte vai ficar para agarrar. Dobrar uma folha ao meio, outra vez. Pronto, isto é para fazer a parte da transição entre a parte do punho e da lâmina, ok? Aquela coisa que fica a proteger a mão, eu não sei como é que se diz, mas se vocês souberem, deixem nos comentários, ok? No final é só prender com fita à volta. Eu até pus no lado que não era preciso, mas era só por uma questão de estética. E agora muita atenção nesta parte, vamos fazer aqui uma espécie de estrelinha, vejam aqui duas diagonais, e depois duas linhas assim em cruz. Isto é só, pronto, é baixar o centro, para pronto, ser mais fácil aqui nesta parte, desenho um losango. E no final é só cortar usando um x-ato, ok? Mas com cuidado, se vocês forem crianças, peçam ajuda a um adulto, ok? E vamos encaixar tudo, vamos pôr esta parte dentro, aqui a parte da separação de um lado ao outro. Isto vai depender um bocadinho do vosso gosto, se vocês quiserem um punho grande ou pequeno. Normalmente nas espadas dos samurais é o espaço suficiente para pôr as duas mãos. E foi o que eu fiz, mas se vocês quiserem maior, pode ser, depende do vosso gosto, ok? Afinal é só prender com fita e encaixar tudo. Se vocês quiserem, eu aconselho, vocês ponham cola um bocadinho no final para prender tudo, porque assim não fica tão fixo. Foi o que eu fiz depois e não mostrei no tutorial. E pronto pessoal, chegamos ao fim, eu espero que tenham gostado. E se vocês gostaram mesmo, deixem o vosso joinha, o vosso favorito e se inscrevam no canal, que isso tudo ajuda bastante na divulgação e avaliação do meu trabalho. E claro, se tiverem mais sugestões de projetos, é só deixar nos comentários que eu agradeço. E é isso pessoal, um grande abraço e até à próxima. Tchau, tchau. Yeah.